Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma notícia importante e de última hora que acabou chegando pra gente aqui. E infelizmente, a triste notícia é apurada e Lula. Tem a triste informação e o comunicado de hoje. Vejam só, pessoal, o PT está em maus lençóis, infelizmente, devido a essa notícia. Olha só, pessoal, em diligências dentro da terra indígena. Yonamani, em Roraima, os integrantes da Polícia Federal encontraram informações de que os indígenas da comunidade foi morto e outro foi ferido. As investigações em in loco ocorreram na segunda-feira, após a denúncia de que três. Indígenas teriam sido assassinados por garimpeiros. A fonte afirma a CNN que os policiais foram até o local para investigar as denúncias de morte dos indígenas causadas dos garimpeiros. Os agentes, então, apuraram que um indígena foi morto e outro foi ferido por arma de fogo. A Associação Yonomani, a coordenação das organizações indígenas da Amazônia Brasileira e a articulação dos povos indígenas do Brasil denunciaram as três perdas indígenas e dizem que os culpados são os garimpeiros. Uma perda teria ocorrido na região de Akimoshi. Dentro de uma área invadida pelo garimpo e outras duas na região de Parima, na pista de pouso ilegal do garimpo de Xiriana. Olha aí pessoal, mais uma informação de última hora, não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações e deixar o seu like. Eu sou o Washington Lisboa e espero vocês na próxima conexão. Tchau, tchau!